Bom, o teatro também tem destas coisas e enquanto lá dentro a gente aguarda um bocadinho para que o pessoal troque de roupa. Eu estava ali e lembrei-me de contar uma pequena anedota para vocês. Uma anedota que se calhar vocês estão fartos de ouvir, mas é sempre bom dar uma gargalhada, não é? Então é assim, para aqueles que quiserem rir, não são obrigados. Na paragem da Urbana para a Praia da Vitória estão três senhoras já da idade, e não quero ofender as que estão na sala, vou citar três nomes que são fictícios: a Amélia, a Rosa e a Maria. E diz a Maria: ah, Amélia, o que é feito de ter filho? Já há tanto tempo que não o põe a vista em cima. E diz a Amélia: olha, o meu filho está se consolando. O meu filho é o homem mais rico de Portugal. Imaginem vocês que o meu filho está em Lisboa e já é dono de três bancos. Olha, o meu filho é tanto rico que ele ainda este Natal ofereceu uma casa com piscina a um rapaz pobre. Calaram-se. Dali a bocadinho diz novamente a Maria: ah, Rosa, e o teu? Há tanto tempo que ele não aparece. O meu filho está nos Estados Unidos. O meu filho é a pessoa mais rica da Califórnia. Imagina que o meu filho tem três fábricas de aviões e duas companhias de aviação. O meu filho é tanto rico que além deste Natal, ele deu um avião a um rapaz pobre. Ah, Maria, tu só perguntas dos nossos. E o teu? O meu filho está-se consolando. O meu filho é tanto pobre, que este Natal houve dois tolos que lhe deram uma casa com piscina e um avião.